Gravar, vai pra pista o Gonzinho aqui, PD. O Gonzinho tá indo pra pista e esse é preparado. É a quadrilha da fumaça fazendo a sua apresentação no segundo Sananduva Moto Fest. E aí o meu DJ, como é que tá? É que tá, vermelho? Nem fala ele lá dentro do alto. E aí, o que, que você achou, hein? Apenas a metade do João tá fazendo uma nova verticais aqui na pista. É que a briga tá com a mão, mas tem que começar a
aplaudir. Aí vou aplaudir já, pessoal da quadrilha da fumaça.